with our crew back there, just kind of real quick for all the fans around there. Ela é bem menor, ela tem um peso menor e mesmo assim ela aceitou no... Então, eu tô falando. Eu quero dar aí a vitória para as duas atletas. A vencedora vai receber o troféu da nossa Rede Gel. E a Ana Júlia, que é vencedora também, vai levar a medalha de ouro também, porque ela também é vencedora.